no centro de Reykjavik, porque dormimos aqui ontem à noite e nós pegamos um hotel que não tinha café da manhã. Primeiro dia que primeiro a gente hotel. Não tem. É o primeiro hotel que a gente não tem café da manhã. Até tinha, mas a gente tinha que pagar 19 euros por pessoa. Por pessoa no café da manhã. A gente achou um pouco salgado, né? Então a gente espera gastar menos do que 19 euros por pessoa. A comida é muito cara aqui na Islândia. O bom é que nós estamos na capital, e aqui a capital tem vida, tem lojinhas, tem café. Mesmo que tenha um café, ó. É, a gente tá aqui no centro. Essa aqui é tipo a rua principal de Reykjavik. Quanto custou? 40 euros, mesma coisa que nós... 40 euros? É, 37, mais ou menos. Bom, diz ele se é bom em matemática, mas vamos lá. 30 euros. Quanto custou em kronas? Vamos ver aqui. Uns dois sanduíches e dois cafés. 37,800. 31 euros. Dois sanduíches de pão com presunto e queijo. E uma cookie, 30 euros, gente. É muito, muito no hotel, caro. Pagaria 19 por pessoa, pelo menos era livre, podia comer livre. À vontade. Então, se vocês estiverem planejando alguma viagem pra cá, venham preparados. Eu acho que a Islândia vai ser um dos países mais caros que a gente vai visitar no mundo. Eu acho que sim. Bigodinho. 30 euros por um café frio? Tá um pouquinho frio. Tá valendo. Tá valendo. Estamos na Islândia. Aqui é frio mesmo. Que aqui é frio, até o café é frio. Mas olha só que engraçado, né, gente? Aqui, sei lá, em todo lugar, menos no Brasil, come muito cream cheese. No Brasil também agora tem bastante cream cheese, mas ele é mais caro do que o requeijão. Então é mais comum da gente comer o requeijão. Só porque em todo lugar tem cream cheese e não tem requeijão, dá aquela vontade de comer o requeijão. A gente ganhou um requeijão esses dias em Madrid. Gente, que delícia comer aquele requeijão. E aí eu pensando assim, toda vez que eu vejo aquele cream cheese, eu penso assim, puxa, que gostoso que é o requeijão, né? Só que não tem, né? Pode parecer meio louco o que a gente tá fazendo, mas a gente chegou na Islândia, foi todo pro norte, aí demos a volta, chegamos de novo em Reykjavik, que é o lugar onde a gente vai partir, que é o aeroporto internacional, onde a gente vai voar de volta pra Londres e depois pra Madrid. Mas a gente tinha mais 2 dias, e nesses 2 dias a gente decidiu voltar pro norte da Islândia, pra uma península que a gente não tinha visitado antes e que a gente decidiu visitar agora. Isso tudo porque a gente programou o nosso roteiro pensando na melhor previsão do tempo. E aí, por acaso, a gente tá numa cidadezinha, assim, que ela é muito pequenininha, juro. A gente passou, é tipo uma cidade de primeira. Realmente tem uma rua e, sei lá, 2 ou 3 ruas paralelas. É muito pequeno. E quando eu passo nessas cidadezinhas aqui da Islândia, me dá até palpitação no coração. Sabe por quê? Porque eu fico pensando o que essas pessoas fazem numa cidade dessa. Que é muito pequeno. Vou mostrar pra vocês. Bom, aquela ali é a cidade. Deve ter o quê? Sei lá, 1.000 habitantes, 1.500 habitantes. E é uma cidade que eu fico me perguntando do que eles vivem, porque provavelmente não deve ter nenhuma empresa. Mas as cidades aqui da Islândia, como é uma ilha, basicamente o país e as cidades ficam em torno dessa ilha, ficam próximos à costa, as cidades geralmente têm portos. E vivem provavelmente de pesca. E aí volta na história da Islândia de que os homens, a Islândia é um país de navegadores. Então os homens eram conhecidos como construir os barcos e sair para navegar por, sei lá, pelos mares, aí fazendo o que? Sei lá, não sei, talvez pescando também no passado. Mas aí, as mulheres que ficavam meses e meses, ou talvez anos e anos, sozinhas na Islândia, vivendo sem seus maridos. E aí criou uma cultura de mulheres muito fortes e mulheres muito empoderadas, talvez. A Islândia, independente, a Islândia é um dos países onde as mulheres têm as melhores condições de vida do mundo. Isso porque desde sempre as mulheres precisavam se virar sozinhas, porque os maridos estavam pelos mares aí navegando. Uns vídeos atrás eu contei a história de que todo ano, no dia 24... É 24 de outubro? Que dia que a gente chegou aqui? Sei lá. Primeiro dia que a gente estava chegando aqui na Islândia, eu contei a história de que todo ano tem uma manifestação
As mulheres deixam seus trabalhos num determinado horário. Esse ano foi às 14h28. Ou 14h24, eu já não me lembro o que, que eu falei no vídeo. Peraí que vou ter que trocar de mão que tá... A câmera tá pesada. As mulheres deixaram seu trabalho pra protestar contra os salários. Porque, por exemplo, como é que determinam esse horário, 14h28? Significa que os salários, a desigualdade de salários entre homens e mulheres é tão grande que significa que a partir das 14h28 as mulheres já trabalham de graça comparado ao salário do homem. Então as mulheres que trabalham fora, donas de casa, mães, elas param tudo o que estão fazendo e vão para a praça lá em Reykjavik protestar para igualdade salarial. E é muito legal que de ano em ano vai aumentando o salário e vai melhorando esse tempo. Mas enfim, tudo isso para falar que eu não entendo do que as pessoas vivem aqui na Islândia. Talvez só de pesca. Ah, e a gente tá num lugar super bonito. Porque o grande atrativo dessa cidade aqui é essa montanha aqui, com 428 metros de altura. Pensando dessas pessoas viverem nessas cidades pequenininhas, tão pacatas, tão longe de tudo, elas devem ter um monte de coisa que uma pessoa de uma cidade grande não tem, mas também não deve ter um monte de coisa que as pessoas que vivem em cidades grandes têm. Não dá pra ter tudo na vida. Por exemplo, nós que saímos para viajar o mundo. Ah, vamos sair para viajar o mundo em busca mais de tranquilidade, de qualidade de vida e tal. Em alguns momentos estamos na cidade grande e aí a gente aproveita todos os benefícios da cidade grande, mas ao mesmo tempo a gente sente falta dessa natureza, das coisas bonitas, das paisagens, enfim. Mas aí a gente chega aqui, acha tudo maravilhoso, gosta de gravar um monte de coisa, se sente renovado, enfim, aí sente muita falta. Primeiro de internet, a gente não consegue internet em todos os lugares, e sente falta de outras coisas. Por exemplo, aqui a gente tá tendo dificuldade pra comer. Ai, ai, essa câmera tá com essa lente, tá muito pesada. Chegamos na cidadezinha onde nós vamos passar essa noite e a de amanhã, porque só temos mais 2 dias aqui, Mi. É hoje, amanhã acabou. Só que eu não sei se a gente deveria ter ficado aqui 2 dias, porque a cidade chama Helisandur. Não tem nada. E não tem nada. Só vocês não estão entendendo onde nós estamos. Yeah. Pensa que tu tá no norte da Islândia e não tem pra onde ir mais. Se tu der um passo, tu cai na água. É aqui que a gente tá. O hotel a gente já encontrou. Agora nós vamos dar uma volta pra ver se a gente encontra um lugar pra poder jantar de noite. Vocês conseguiriam viver numa cidade como essa? Você conseguiria viver aqui? Aqui não. Olha as nuvens lá, que legal. As nuvens estão bem baixinhas. Mas eu fico me perguntando assim, as pessoas que vivem aqui, tipo, elas saem de casa à noite e fazem, tipo, não, sai do trabalho, vai pra casa e é só isso, né? A vida é ficar dentro de casa. Mas que trabalho gera aqui? A agricultura ou o quê? Não sei, talvez vive do hotel, do único hotel que tem na cidade. Olha aqui, criança que vive aqui. Aqui é o hotel. Que surpresa chegar num hotel e a pessoa da recepção dizer: se vocês quiserem um cafezinho, é só pegar ali.
Mas eu não vou negar porque tá muito frio lá fora. E a melhor coisa que tem é chegar num lugarzinho quente assim, enquanto tá dentro, tomar um cafezinho, um chazinho quente pra esquentar. Melhor se tivesse um chocolate quente, mas aqui também já é pedir demais, né? Chegamos, vamos fazer um tour pelo quarto do hotel. Tcharam! Esse é o tour, espero que vocês tenham gostado. Uma coisa que não consigo entender ainda até hoje, me respondam por favor, por que é que eles fazem cama separada para casal? Nossa, essa noite foi terrível, a última noite. Acordei num buraco, sabe quando tu tem a sensação que tá num vulcão e tu cai pra dentro? Então, tem que dormir separado, cada um na sua caminha. Então, se você vinha de lua de mel para algum desses países nórdicos, sempre peça uma cama de casal, senão vocês vão dormir separadas. Toalha, tudo. Não tem toalha? As toalhas estão aqui. Tem aqui toalha. A vista é linda. Ué, com essa violência. 8967, esquece. Eu tô falando no vídeo porque se a gente voltar depois pra casa e esquecer, tá no vídeo. Tá no vídeo, 8967 é o código pra entrar no quarto 200 desse hotel no meio do fim do mundo aqui da Islândia. O cara da recepção falou assim: olha, se você quiser encontrar esse restaurante aberto, você tem que ir bem cedo, agora é 6 horas da tarde. Ou senão você não vai encontrar nada aberto, porque como a gente tá quase no inverno, não tem muita coisa rolando aqui nessa região. Goodbye. Bye, see you later. Thank you. Então vamos lá. Nossa, acho que a gente é o... Ah não, tem mais um hóspede no Mas hotel. Mas parece meia-noite, né? Será que vai ter hoje? Aurora Borealis. Será? Olha lá, vai ter aurora. Será? Aquilo ali não é aurora. Papo, é o que dava. A gente escutou aquele dia que a gente foi na lagoa, no Blue Lagoon, uma senhora falando: ah, a gente vai aproveitar, relaxar aqui na lagoa e depois à noite vamos comer um wonderful meal. Ah, tem chocolate dentro. Tem? Não, é mais licor dentro. Ai, credo, licorice, muito ruim. É, então agora que já tivemos essa wonderful meal aqui, a gente vai pra casa, ou quando a gente fala pra casa, né? Linda, você sempre fala pra casa. Você sempre fala pra casa. Nossa, é muito ruim. Também era o mais barato que tinha. Era o mais barato que tinha. Então agora vamos pra casa. Então espero que vocês tenham gostado do dia de hoje. Não se esqueça de se inscrever no canal pra acompanhar os próximos episódios, porque amanhã tem mais vídeos. E mais histórias. E mais licorice. Tchau. Eu sou a Jéssica. E eu, Rafael. E nós viajamos juntos. Com Travel and Share.